Fala aí, gente, eu tô aqui pra fazer mais um vídeo do canal Daniel Leite. Dessa vez eu vou fazer aqui mais um vídeo de destruição de aliens, que será a luta entre o Grasshopper versus Bullfrog, predador versus presa. Mas tipo assim, não é que a espécie do Bullfrog, os inconscientes, são predadores da espécie do Grasshopper, os ortopterranos. É porque aqui na vida real, né, o sapo é o predador do gafanhoto, né? E ambos aliens são baseados nesses animais. Aí, tipo, eu associei, né? Quer dizer, eu não, né? Foi o pessoal da Amino que me deu a ideia, o Otávio passou pra mim. Então, valeu aí, gente, pela ideia. Então, já deixa aquele like, se inscreve e bora pro vídeo. Então, vamos começar falando sobre os pontos fortes de ambos os aliens. Super salto. Tanto o Grasshopper quanto o Bullfrog podem dar super saltos, assim, igualmente aos animais que eles foram baseados, né? Eles, os animais deles também têm uma habilidade de saltos, mas tipo, o Grasshopper, ele tem saltos semelhantes ao do quatro braços, né? No qual é uma habilidade bem natural dele, já que tipo, ele pode pular sem cansar, é que nem o insectoide, né? Ele pode voar, bater as asas lá sem cansar, né? É uma habilidade natural dele. Então, o Grasshopper tem uma melhor vantagem a favor do salto, né? Mas o Bullfrog, ele também pode saltar, né? Normal, só que ele não salta numa altura tão alta como a do Grasshopper, né? Mas ainda ajuda esses saltos que ele dá. A resistência. O Grasshopper, ele, assim como a maioria dos insetos, né, ele tem um exoesqueleto blindado, né, que dá ele uma grande resistência. Essa resistência permite com que ele consiga colidir com objetos muito, muito potentes, tipo naquele episódio lá, o Adeus e Obrigado pelo Sorriso. O Grasshopper colidiu com um meteoro, se eu não me engano. Se não foi, eu vou colocar aí o episódio, né, mas tipo, ele bateu com um negócio lá, né, e tipo, ele só teve uma dorzinha, né, mas ele não conseguiu destruir, né, o negócio lá. Então, isso quer dizer que ele é um dos aliens mais resistentes por causa do seu exoesqueleto, né? O Bullfrog nem tem tanta resistência assim, né? Ele tem, mas ele pode tipo inflar o peito, no qual isso dá ele uma maior resistência, né? Mas nem tanto assim como a do Grasshopper. Força. O Bullfrog, ele tem uma grande força, que é diferente dos inconscientes normais, né? O Millions, ele é um inconsciente bem gordo, então ele não tem muita força física, nem os guardas deles, eles são muito magros. O Bullfrog é meio que um inconsciente perfeito, é, né? Por isso que a Tega gosta dele. Aqui ele tem uma massa muscular ótima e, mas não é tanto por isso, é mais por causa da língua dele, né? A língua dele pode levantar coisas bem mais pesadas que ele e que o Grasshopper, né? Como no episódio O Mundo Irado, Irado, Irado do Band Parte 1, o Bullfrog conseguiu levantar uma coisa bem pesada só com a língua dele. Mas como seria uma luta entre eles dois? Primeiramente no murro, né, usando ataques físicos. O Bullfrog ganharia. Por quê? Porque o Bullfrog, logicamente, ele é mais forte, né, tem massa muscular maior, porém o Grasshopper podia dar aquele chute, né, ficar dando chute nele, igual o XLR8 faz, né, ele taca lá as rodas dele no adversário, então o Grasshopper podia imitar. Porém, o Bullfrog era só usar a língua dele, pegar no pé dele e jogar ele pra longe, né? Aí ganhava, até porque o Grasshopper nem tem tanta força e nem defesa, né? Então o Bullfrog ganharia no murro. Agora, usando os poderes, primeiramente o Grasshopper ia pular, né? Só que pular abaixo, né, que para ele ainda é alto, mas numa altura média, né? Aí o Bullfrog ia imitar, né? Ele ia pular também, só que os dois iam colidir no ar e eu cair no chão. Então, não seria uma boa tática usar isso, né? Então, o Grasshopper, ele ia tentar usar o pico da cabeça dele, né, que ele poderia pegar impulso, aí pular e aí com velocidade e tacar o pico da cabeça dele na barriga do Bullfrog, né, que ia causar grande dor a ele. Só que quando ele fosse fazer isso, né, o Bullfrog poderia inflar o seu peito, que aí ia amortecer mais, né? Porém, os dois iam levar dano, né, por causa que do impacto lá, mesmo o Bullfrog usando o peito lá pra amortecer, ainda ia sofrer um pouquinho de dano. E o Grasshopper, porque sempre que ele colide com alguma coisa, ele também sente uma dor, né? Ele não é tão resistente assim, mas por causa que ele ainda sente dor, né? Mas mesmo assim, ia causar dano aos dois. Então, o Grasshopper ia fazer o quê? Ele ia ficar pulando lá, né, acumulando energia, né, já que ele pode pular a hora que ele quiser, né, ele pode pular a hora que ele quiser, enquanto o Bullfrog ia usar uma
tática que todos os aliens fortes e grandes usam, né? Que é jogar, pegar uma coisa grande e jogar no adversário, né? Ele usaria a língua dele, né? Ele tá lutando num, tipo, numa cidade, assim, né? Numa estrada lá no, de uma cidade. Aí o Bullfrog podia usar a língua dele pra pegar um carro, no mínimo um fusquinha, né? Porque, porque os incursianos são tão fortes assim, né? Mas o Bullfrog no mínimo um fusca. Aí ele ia jogar no Crash Hopper, só que o Crash Hopper ia desviar, né? Porque ele ia tá pulando lá e ele só dava uma desviada. Aí o Bullfrog, ele tinha usado muita força física, né? Pra poder mover aquele fusca. Então ele ia ficar meio cansado e não tão forte, né? Ia perder muita energia, né? Com esse ataque. Então aí sim, né, o Crash Hopper poderia aproveitar, né, usar o ataque de novo, né, que era pegar impulso e com velocidade tacar o pico da cabeça dele na barriga do Bullfrog. Aí o Bullfrog ia voar longe lá, né, ia com impacto, por causa que não dava pra ele inflar o peito de novo, por causa que ele tem ficado fraco, né, com aquele ataque que ele tem acabado de dar, que ele usou muita força. Então o Bullfrog cair lá no chão, né, todo destraçalhado, não ia morrer, né, só ia ficar gravemente ferido. Porém, o Crash Hopper ia pensar, né, em pular, que é a coisa que ele faz melhor, porém, ia usar uma coisa que o Quatro Braços usou na luta contra o Enormossauro, né, que eu chamo esse ataque de salto impacto. No qual é assim, né, o alien pula de uma altura, absurda, e aí desce com velocidade e derrota o inimigo com impacto, né. Daí o Crash Hopper ia, tipo, pular o máximo que ele pudesse e cair em cima do Bullfrog. Não, ele ia subir, tipo, num prédio bem alto lá e ia pular lá de cima e aí cair nele, né. Só que pra isso ele tinha que ficar pulando em cima do um carro aí, de outro carro aí, até subir lá no prédio, né? Eu acho que ele não poderia dar um pulo bem altão e chegar lá em cima logo de uma vez, não, né? Ele tem que subir nas coisas bem direitinho, aí sim subir no prédio. Mas aí quando ele estivesse lá em cima, ele pulava do prédio, aí vinha com impacto, tacava o pico da cabeça dele no Bullfrog e já era. Crash Hopper é o vencedor. E você, concorda comigo? Deixa aí nos comentários. Eu achei legal essa luta, porque aqui, tipo, eu disse que os gafanhotos são presas do sapo, só que dessa vez foi a presa que venceu do predador, né? Que no caso foi o Crash Hopper que venceu do Bullfrog. E eu achei legal essa ideia. Valeu aí, pessoal do Amino, e valeu, Otávio, por me dizer essa ideia. Porque aqui, tipo, daqui a pouco vão acaba, né, os aliens com poderes parecidos, então eu vou ter que colocar aliens aleatórios, mas com essa ideia aí vai ter mais possibilidades de lutas interessantes, né, fazendo essa associação de aliens. Então, se vocês tiverem mais uma ideia de lutas assim, deixa aí nos comentários, deixa aquele like, se inscreve no meu canal se não for inscrito, compartilha esse vídeo com seus amigos, adicione seus favoritos e ative o sininho aí embaixo para receber as novas notificações. Beleza, então é isso, falou e tchau!